Death Blade é uma banda sueca que conheci há pouco tempo e que me surpreendeu muito. Foi tão agradável ouvir as suas músicas que hoje partilho convosco aquela que eu mais gosto. Talvez fiquem tão viciados nela como eu. Entre 2000 e 2012, eles criaram 3 álbuns de originais, dos quais destaco o Delicate, com a música Breathing, que sempre que ouço, a adrenalina vem ao de cima. Comprovem. Everyone to find your real life. Gonna take all my life.